Quero, nessa tarde, hoje, muito feliz em relação à minha corporação. O governador Ibanez escutou, mudou todo o alto comando da Polícia Militar, interagindo com o secretário Júlio Danilo. Graças a Deus, nós vamos ter uma nova fase na Polícia Militar. Esse que vos fala, que é um subtenente, que ficou 30 anos na Polícia Militar, foi ouvido dessa vez, não para indicar ninguém, mas para colaborar no perfil de um novo comando. Porque quem nomeia é o governador. E o coronel Vasconcelo é um militar, um oficial, que a tropa o respeita muito. E na sala do governador, no gabinete, o governador disse a ele: cuide da saúde dos policiais militares. É inadmissível você ter 200 milhões de reais por ano do Fundo Constitucional carimbado para a saúde dos policiais e você vê o que está acontecendo com a saúde. Um único hospital para atender os policiais militares. Então, o coronel Vasconcelos tem essa grande missão, porque o que está acontecendo com os nossos policiais é verdadeiramente muito, muito, muito triste. E graças a Deus, esse subtenente aqui conseguiu, junto com a conversa, com o entendimento, também participar de algumas ideias. Porque se eu fiquei 30 anos na Polícia Militar, eu tenho um pouquinho de bagagem. Porque eu trabalhei na tropa, trabalhei ralando. E também quero dizer pelo novo subcomandante, que foi nomeado hoje, acabou de sair no Diário Oficial Extra, Coronel Hércules. Ele é conhecido como oficial de coturno, porque ele foi o tempo todo na tropa. Sugiro a dizer que é um dos oficiais mais queridos da Polícia Militar. E o governador dessa vez acertou em cheio. Não que ele não tenha acertado das outras, mas que ele escutou o clamor que vem da tropa. Eu tenho certeza absoluta, meus companheiros que estão me ouvindo, companheiro de farda, a Polícia Militar vai tomar outro rumo. Quanto à redução de interstício, eu já falei para o coronel Vasconcelo, vá à tropa e diga se dá para reduzir ou não dá, se tem a lei que impede ou não pede. Não delegue isso para ninguém. Não delegue, encare. Se der para reduzir, reduza. Quanto a situação, não precisa mais, interaja com a tropa. Essas portarias que esse antigo comandante, que eu não vou dizer que o coronel Pontes, mas era mal assessorado por um dos coronéis, que tantas vezes falei aqui, revogue essas portarias, que só atrapalha a vida do policial militar. Deputado Chico Vigilante, o policial militar, deputado Arlete, deputado Chico está no telefone. Policial militar tem 29 anos, 6 meses de polícia. O cara já está todo estrupiado. Porque quando a gente chega quase 30 anos de serviço, a gente já pegou diabetes, pegou problema na coluna, pegou problema no joelho, pegou... O sujeito tinha que fazer teste físico, subir não sei aonde, correr tanto para fazer um curso para ganhar 200 reais a mais. E se você não passasse no teste, você não ia para o curso. A senhora vê o absurdo, deputada Arlete. Se o cara está de restrição médica permanente, ele não pode fazer o curso. Mas ele pode trabalhar no administrativo. Pedir ao comandante geral hoje e ao subcomandante, revogue essas portarias draconianas que graças a Deus, aquele coronel Elbert, que Deus leve ele para a reserva, porque ele só atrapalhava a Polícia Militar. Coronel Elbert, fiquei tão feliz hoje quando vi sua exoneração no Diário Oficial. O senhor só atrapalhava a Polícia Militar com suas portarias draconianas. E hoje, como líder do governo, estou muito feliz, porque o alto comando da Polícia Militar se preocupa realmente hoje com a tropa.
com a tropa, Coronel Hermes, Coronel Vasconcelo, o diretor do DEC. Então, hoje é gratidão. Gratidão a tudo que eu vivi, aos meus colegas, porque eu sei que vai vir novos ares na Polícia Militar. No que tange à saúde, e quero dizer, junto com o secretário Danilo, secretário de Segurança Pública, quero elogiar ele, sim, cara polido, técnico, que era o adjunto do ministro Anderson, de entendimento. Eu estou muito feliz com a Polícia Militar, com o novo comando. E agora, qualquer deputado pode ter acesso, falar, e o comandante ele vai estar lá. E deputada Júlia, Vossa Excelência que disse sobre a redução de interstício aqui, se a PEC ela permitir, deputada Júlia, o coronel Vasconcelo vai analisar e vai para a tropa dizer, não vai precisar de interlocutor. E parabéns pelo seu posicionamento. Tá certo? Agora, para terminar, presidente, dizer que... Para concluir, deputado Hermeto. Sim, vou concluir, vou concluir. Dizer agora, mudando um pouquinho de assunto, dizer sobre... Eu estava hoje no Palácio do Buriti, a manhã toda. Estou vendo o sofrimento de toda a cúpula da saúde. Conversei com o secretário Osney. Precisamos de vacina? Precisamos. Precisamos que o Ministério da Saúde envie as vacinas? Precisamos. Precisamos. Você olha nos olhos da cúpula da saúde, você vê que, que as pessoas estão comprometidas demais. Demais. Deputado Hermeto, para concluir... Deputado Osney, ele está cheio de coisa na orelha, que é a acupuntura, porque ele praticamente não dorme, falou para mim. Então, nós estamos trabalhando, o governo está trabalhando. O projeto provido que foi aprovado ontem foi uma alternativa maravilhosa para a gente poder encaminhar e abrir mais leitos de UTI de uma forma rápida. Parabenizo essa casa pela aprovação. Cada deputado, os deputados da oposição, que sempre chegam junto com os projetos que são bons para o governo. Elogiar a oposição, sim, desse parlamento. É uma oposição consciente. Uma oposição que, quando precisa, para o bem de Brasília, estão juntos. Só para concluir. Quero parabenizá-lo. Muito obrigado.